Nossa! Você tá o máximo de Luke Skywalker. E você tá de quê? De enfermeira Qualkman? Não, não. Eu estou de Princesa Leia, que é irmã do Luke, protagonista, que é um Jedi, entendeu? Tá, mas eu não sou Jedi, eu sou Lucas. Lucas não, amor. Luke. Entendeu? Não, vou te explicar, peraí. Jedi são guerreiros, entendeu? Eles dominam a força e usam espada laser. E desde quando você entende de Guerra nas Estrelas, ô rampeira? Entendeu? É o quê? Largou a putaria pra ficar vendo Guerra nas Estrelas agora? Não, claro que não, é porque sempre o protagonista é um ator gatinho, entendeu? Aí eu entendo de atores de gatinho.